que é isso aí, meu chefe? Porque pra ninguém ficar perfumado. Aí, ó. Tem uma... Bota aí a mão aí. Viu aí? Pra até cuidar de tudo, viu? Pronto, rapaz, tá na fila aqui. Quer que se eu ficar aqui no... Ficar aqui na fila. Ah. Pronto, meu chefe. Gostei da inteligência, viu? Rapaz, pra até cuidar de tudo, viu?